Oi, meninas! Hoje eu vou começar o almocinho batendo um suquinho de carambola super gostoso. Vamos colocar também um pouquinho de açúcar. Nhaminho. E daí eu já faço o suquinho, já deixo ele gelando, né? Porque o tempinho já esquentou. Então, suquinho é gostoso assim, mas meio geladinho. Agora, vamos bater o vinho. Nossa, esse suquinho fica pronto muito rapidinho. Agora eu já vou servir nos copinhos das meninas para poder adiantar. As meninas têm que almoçar mais cedo porque elas estudam à tarde. E logo depois do almoço ainda tem que dar um tempinho para elas poderem tomar banho. E olha eu aqui, ó, fazendo sujeira. Por isso eu sempre coloco um pratinho embaixo. Prontinho, agora eu vou fechar os copinhos e levar para a geladeira. Bom, meu almoço tá bem adiantadinho, ó. O arrozinho tá terminando de secar, já tá bem cozidinho. Ó, delícia, delícia. Olha, a carne é bem fácil de fazer. Só ligar aqui, colocar ela. Claro, tem que temperinho. E eu vou usar essa mesma colher pra dar aquela mexidinha nela. Então ela vai ficar fritando aqui enquanto eu já coloco o feijãozinho, que já tá pronto, só apertar aquela fervidinha. Então o feijãozinho que as meninas estão gostando, este daqui, eu coloquei um pouquinho de água nele para ele dar uma fervida. Foi só para ele ficar um pouquinho mais úmido, porque a gente coloca farinha e um monte de coisa e ele já tá bem prontinho, tá vendo? Eu vou deixar ele dar mais uma fritadinha e o almocinho já tá pronto. Então eu vou colocar uma colherinha de arroz bem aqui no cantinho. A outra bem aqui. Assim. Elas amam esse feijãozinho. Aí também feijãozinho aqui. E feijãozinho aqui. Esse feijãozinho é muito gostoso, bem temperadinho. E agora a carninha. Bom, tem saladinha também, né? Vou perguntar a elas se elas vão querer. Mas o mais provável é que não. Elas nunca comem salada. Ai, ai. Dessa vez eu vou deixar, porque na escola elas estão comendo. Então, ó, tá prontinho o pratinho, bem equilibrado e gostoso. E eu vou fazer uma sobremesa também. Essa sobremesa que eu faço, ela é bem facinho, bem gostosa. E eu gosto de colocar nesse potinho pra ficar bem mais bonitinho. Também as meninas não entornarem porque é doce. Aqui vão frutinhas picadinhas. Tem uva, tem maçã. E a propósito, eu tô precisando fazer mais dessas aqui. Então, meninas, se vocês quiserem aprender, deixem aí nos comentários. Eu já ensinei, mas eu posso ensinar de novo, de uma maneira mais facinho. Então, ó, eu coloquei aqui frutinha, tá vendo? E agora, o melhor doce de todos, que é leite condensado em cima dela, bem assim. E essa é a sobremesa mais fácil e mais gostosa do mundo. Frutinhas açucaradas com leite condensado por cima. Daí, é só colocar a colherinha e comer. Achou! Vocês estão brincando, né? Ó, aqui tá seu papai, minha filha. E aqui o seu. O suquinho tá bem aqui pra vocês beberem depois, porque senão não bebe. Então vamos abrir o bocão. Delícia! Obrigada, mamãe! Nada, amor, mamãe já vou te dar o seu. Toma, tantinha, senão ela fica olhando toda bonitinha. Obrigada, mamãe! Ah, não mãe, quer, né? Por favor! Tá fazendo a sua bebida clássica. Agora vamos abrir o bocão para a colherão de comida. Delícia! Você tem que comer, nada de só suquinho, viu? Tchanã! Agora que as minhas duas mocinhas paparam, tem sobremesa! Delícia, mamãe! Eu também quero! Então vamos abrir o bocão. Deixa a mamãe dar aqui, ó, uma colherada bem gostosa. Toma, Raninho! Mamãe, mamãe, eu quero também! E olha aqui, olha a frutinha deliciosa! Delícia, mamãe, a gente tá com o bigão cheio. Tava muito gostoso, papazinho. Que bom que vocês gostaram. Mamãe ficou muito feliz que vocês comeram tudinho. Também a sobremesa. E eu amo sobremesa. Eu também, e suquinho.
comer bom suquinho todinho também. E vai deixar comigo, mamãe. Hoje eu tô meio atrasada com o almocinho das minhas pequenas. Bom, eu já vou colocando aqui uma aguinha pra ferver, pra gente poder fazer o arrozinho. Agora que a água já ferveu, eu já vou colocar o arrozinho. Esse arrozinho eu faço diferente, eu faço ele só cozinhando e ele fica bem gostosinho. E vamos colocar o temperinho, vai ficar bem gostoso. Agora ele vai cozinhar só num pouquinho de água, não precisa de muito. O arrozinho vai cozinhando e nós já vamos preparar o macarrão. A massa do macarrão já tá cozidinha bem aqui. E nessa panela eu vou colocar alguns temperinhos. Então eu tenho cogumelos, eu tenho brócolis, eu também tenho queijinho, tenho camarão e tenho cebola. Então vamos escolher alguns aqui para ser o recheio do nosso macarrão. Vamos adicionar temperinho e eu vou colocar uns cogumelos. Vou ligar aqui. Vou colocar uma folhinha de cheirinho verde. Tem queijinho, mas eu vou colocar por último. Vou colocar aqui também cebola e brócolis. Delícia! Não pode faltar. Os dois camarõezinhos vai ficar bem gostoso. Então, ó, queijinho vai ficar por último. A gente dá aquela misturadinha, assim, um recheinho. O macarrão já tá aqui, então é só adicionar todo esse recheio que a gente fez, tá aqui. O macarrão ficou bem temperado, a gente vai misturar tudo. Mas antes, como eu disse pra vocês, eu vou jogar uns pedacinhos de queijo também. Vai ficar bem gostoso. Então aqui é só misturar tudinho, vai ficar bem gostoso. E vou deixar no forno pra derreter o queijinho e depois a gente servir. Uma delícia, olha. Agora é hora de preparar o feijão. E o feijão? Vou colocar aqui um pouquinho de sal já. Eu vou fazer aquele feijãozinho que eu gosto de fazer temperadinho, tá? Que já é o feijão cozido. Então, ó, deixei o fogo ligado ali. Agora a gente desligou um pouquinho. E vamos fazer aquele tropeiro bem gostoso. Vamos dar uma refogadinha nele aqui, pra ele ficar gostosinho. Com o tempero, ó. E agora a gente adiciona a farinha pra ficar bem gostoso. E a gente faz um tropeiro delicioso para as meninas. Então, aqui é só misturar. Primeiro o feijãozinho, tropeiro, bem temperadinho, bem gostosinho. Vai ficar diferente, né? As meninas adoram. Ó, e com o feijãozinho mais branquinho também é gostoso. Independente do feijão, todos os feijãozinhos são gostosos, as meninas adoram. Vou adicionar mais um pouquinho de temperinho. Tá muito salgadinho, não. Opa, olha aí, sujando a cozinha. Ai, ai, deixa eu limpar. Bom, já tá prontinho. Agora vamos só finalizar esse almocinho pra gente poder já servir tudinho. Bom, então aqui nós temos um almocinho pronto, que é o arroz, feijãozinho e também um macarrãozinho bem temperado, delicioso. Mamãe, tá com fome, tá com fome. Aqui, mamãe já ia servir pra vocês. Volta lá pra mesinha. Tchau, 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 tchau. Não demora não, tem suquinho. Claro que tem suquinho, né? Vocês comem sem beber suquinho? Não, não. Meninas, tá pronto. Bom, aqui estão os pratinhos. Então vamos servir logo, né? Porque vocês já viram como as meninas estão. Olha só, já tá prontinho. Tamo aqui pra você.
Um pratinho bem gostoso e caprichado, para vocês comerem bastante. Obrigada. E o meu? Tá demorando. Tá bem aqui. Volta pro seu lugar bonitinho. Que mocinha desesperada, olha só, tá aqui ó, um pratão bem grandão pra você. Delícia, quero. Tá bom, calminha que agora falta o último, que é o da sua irmãzinha. Vem aqui, olha que delícia. E agora sim, chegou a melhor hora, a hora de comer. Vamos que vamos, comer então. Vamos abrindo o bocão. Eu não imaginava. Aqui está o suquinho. Eu também quero suco. É, mas você ainda nem papou. Quero. Ai, ai, ai. Agora vamos papar. E abre o bocão, olha aqui, ó. Que delícia tá o seu pratinho cheio de papar. Nhome, nhome. Que gostoso, mamãe. Que bom que você gostou. Tem suquinho pra você também. Nham, nham. O papai tava delicioso. Minha mesmo. Desculpa, mamãe. Tudo bem. Mas nada de fazer isso, hein? É que me escapuliu. Agora vocês vão brincar, tá bom? E nada de correr muito com a barriguinha cheia. Tá bom, mamãe. E depois ele esqueceu bem mesmo. Agora não tem nenhum espaço na barriga. É nadinha. Tá bom, qualquer coisa é só chamar a mamãe, tá bom? Tá bom, mamãezinha. Melzinha, minha linda, tá na hora do seu lanchinho. O que que você vai querer? A sua saladinha favorita de bananinha, hã? Fala pra mamãe, sua lindinha. Banana? Então mamãe vai trazer pra você uma vitamininha de banana com leite condensado. Uma delícia, que tal? Então já descasquei a banana pra Melzinha e agora eu vou picar em rodelinhas bem bonitinha e ela gosta mais fininha. Então, ó, bem assim. E depois eu vou colocar umas açuquinhas bem gostosinha por cima, né? Pra ficar mais docinho. Então, ó, vamos picando bem toda a bananinha. Então, meninas, eu já terminei de picar a bananinha e agora eu vou jogar um pouco de açúcar. Só um pouquinho, né? Olha que delícia! Nhame! E vou guardar na geladeira enquanto eu vou bater a vitamina. Então na vitamina nós vamos colocar açúcar, vamos colocar também leite condensado. Nhame! Tenho que fazer mais. Delícia! Leite! E tá faltando uma coisa importante aqui nessa vitamina, que é... Bananinha, isso mesmo. Agora vamos tapar tudinho aqui e colocar pra bater. E um, dois. Prontinho. Melzinha, olha aqui sua bananinha. Delícia. E também sua vitamina na TT de banana. Vamos na mão um pouquinho? Melzinha, abre o bocão. Vai, suca bem bonitinha. Delícia, hein? Opa! Agora vamos comer a bananinha. Bem gostosinha. Aqui, ó. Olha o avião de um no bocão da Melzinha. Fica direitinho, tá pequena? Vai, mastiga bem. Delícia que deve estar a bananinha. Isso mesmo. E olha só o tanto que tem. Vamos comer mais. Delícia. Abre o bocão. Como ela adora a bananinha, todo mundo adora porque é docinho, né? Delícia. Isso mesmo.
você gostou, lindinha? É muito fofa. Meuzinho, você tá gostando? Nossa, felizinho que ela tá amando. A Melzinha tá muito linda. Hoje vamos passear no parque depois, Melzinha. Aproveitar o solzinho, né? Com esse tempo é muito bom se hidratar. Não tem problema se for vitamina, aguinha. Mas o importante é beber bastante líquido, não é? Abre o bocão, porque nós vamos continuar comendo a naninha. Já tá quase terminando. Olha aqui o patinho. Opa, quase que cai. Vem aqui. Abre o bocão, meuzinho. Aí, linda. Lindinha, lindinha, essa é a menina linda. Isso mesmo, fazer muito carinho nela porque ela é linda. A Melzinha já papou tudo, né, Melzinha? Linda, linda, linda. É, manda um beijo para as meninas. Ela adora carinho. Menina linda. Essa é a Melzinha. Melzinha, a gente vai passear no bar? Isso mesmo. E então, meu rapazinho lindo, vamos almoçar, mamãe já vai terminar o almoço. Eu não vou almoçar até o sábado, porque eu vou levar de menina, tá, mamãe? A última vez você colocou uma coisa muito pouco. Como assim, mamãe? Encheu sua merenda, tinha frutinha, suquinho, biscoitinho. É, mas tava muito pouco, eu acho que é melhor levar pra escola a minha mochila toda de lancheira. Ai, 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 menininho, mas você é muito guloso, hein? Vamos papar primeiro. Tá bom, o que que tem de gostoso, mamãe? Tem uma comidinha maravilhosa, salada. Não, não, saladinha não. Tem que comer salada sim, senão não bebe suquinho. Ah, mas eu gosto tudo de suquinho. Então daí você come salada, feijãozinho, uma carninha e tudo de gostoso. Que gostoso. Mamãe, eu quero ovinho frito. Tá bom, mamãe vai fritar um ovinho pra você. Bem gostosinho pra você comer com arroz, tá bom? Tá bom. Então, deixa eu pegar o ovinho que vai ser a primeira coisa que eu vou fazer. Vamos quebrar esse ovinho e vamos fritar bem. Aumentar o fogo. Aí fica bem mais rapidinho. Ficou prontinho. Agora eu vou pegar bem aqui e já vou deixar no pratinho. E agora é só esperar o arrozinho acabar de secar a água, cozinhar. Porque o nosso feijãozinho tá prontinho. Olha só que delícia. Ó, vou baixar bem o fogo aqui. Agora vamos servir o prato. Vou colocar feijãozinho, delícia, arrozinho, bem gostoso. E vou buscar a saladinha na geladeira, né? Porque eu gosto que fica lá enquanto eu preparo o almoço. Então, ó, olha que delícia. E agora sim, vamos finalizar o nosso pratinho com a salada. Já tá prontinho, ó. Agora eu só vou fazer um suquinho bem rapidinho. E eu vou fazer um suquinho de moranguinho. Eu vou colocar açúcar, bem gostoso. E eu vou fazer só a quantidade de um copo mesmo, não vou fazer muito dessa vez. Então, ó, mais um pouquinho aqui. E daí a gente bate a quantidade pra poder colocar mais um pouquinho. Nosso suquinho ficou prontinho, bem rapidinho. Agora vamos servir o suquinho, que o Iedanzinho precisa papar, que eu ainda tenho que arrumar a lancheira dele. Olha, filho, que papá gostoso que a mamãe trouxe. Ai, mas o papá gostoso, mamãe. Mas eu não papo se não tem suquinho, suquinho, suquinho. E a mamãe não conhece você, né, menininho? Ó, bebe um pouquinho. Agora chega, a mamãe vai deixar aqui do lado. E agora vamos abrir esse bocão pra comer o papazinho, tá? Ah! E agora vai mais um pouquinho de saladinha. Não, não. Saladinha. Ah! Eu gosto de saladinha. Então por que você faz tanta birra? Porque eu gosto de fazer birra. Ah, menininho. Agora mais suquinho. Ai, menininho. Não tem jeito com você, né? Que delícia! Eu gosto de ovinho. Mamãe vai pegar pra você.
Ih, já acabou o papá. Agora é hora de montar minha merendeira. E eu quero muito papá lá dentro. Tá bom, meu filho. Mamãe vai colocar uma dosinha extra pra você, tá? Ih, só porque você papou todinha, só ali também. Ih, mamãe é muito legal. Ai, Eda, você tá bem com a sua lancheirinha, né, mamãe? Foi lá na sua mochila procurar. E a mamãe tá que procura dentro da sua mochilinha. Tá uma bagunça aqui, viu? Não, mamãe, tá tudo organizado. Que tirou alguma coisa, eu não acho. Ah, tá bom. A gente vai ter que rever isso antes de você ir pra escola. Não. Pois sim, viu, mocinho? E agora vamos abrir sua lancheira pra gente colocar, ó. Coloquei rosquinhas açucaradas em dobro, viu? Ih, gostoso, gostoso. Isso aí. Também vai levar suquinho de laranja. E eu gosto. E para reforçar mais ainda a sua lancheira, vai, ó, bananinha, vai carambola e vai moranguinho. Vamos reforçar ela com frutinhas, tá bom? Ai, não, mamãe, quando eu falei que eu queria tudo em dobro, eu queria hambúrguer, pizza, refrigerante. Nada disso, você é um menininho saudável. E se você comer isso tudo, você não vai ter energia pra poder pular lá na sua escolinha. Igual você adora pular, igual uma pulguinha. A barriga fica pesadinha se comer um montão assim. Isso mesmo, se comer frutinha, você fica cheinho, com a barriguinha cheinha e não fica pesadinho. É, até que eu gosto, a frutinha é docinha. Isso mesmo, meu filho. Bom, menina, está na hora de eu ir pra escola. E eu já tô com a minha lancheira cheia de coisinhas gostosas. Bom, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu gostei. Todo mundo com a mãozinha pro alto, apertando no botãozinho de gostei aqui embaixo. Se você ainda não é inscrito, aperta no botãozinho de se inscrever. E olha se o seu sininho tá ativado pra você receber todos os vídeos todo dia a partir do meio-dia. Mega beijinho de coração.